Bom dia, piazada! Tudo bem com vocês? Meu nome é Iago, motorista Uber aqui de Curitiba e hoje vamos falar sobre trabalhar com ar-condicionado ligado ou desligado. Ah, então, estamos em Curitiba, não é uma cidade tão quente, ela é famosa pelo frio, ah, apesar de estar dando uns, uns dias bem quentes. Eu geralmente trabalho à noite, ah, de, depois das 5 até umas 11 horas, meia-noite então eu ando com o ar condicionado do meu carro desligado não tem não faz sentido tá um clima agradável tá um clima legal a gente só vai gastar combustível com o ar condicionado ligado a, o consumo do teu carro com o ar ligado vai aumentar em uns 20 30% então não vale a pena você aí que tá rodando Uber Rio de Janeiro <laughs> Manaus é, Nordeste tu tem um cara eu peguei um passageiro do Mato Grosso estava... 14 graus o cara tava com uma jaqueta de couro, bicho. O cara tava quase morrendo de frio aqui em Curitiba. Foi. Antes de ontem isso. Então, se você mora aí num lugar quente, cara, inevitavelmente você vai ter que trabalhar com o ar condicionado ligado. O consumo do seu carro vai ser bem maior. Mas aqui para Curitiba eu ando com o ar condicionado desligado. É, como meu carro tem aqui a calinha de chuva, mesmo em dia de chuvas eu ando aqui com dois, dois dedinhos abertos em cada vidro. Ah, nos quatro vidros, né? Outra vantagem muito legal do Jack J3 é que os quatro vidros deles são elétricos, não é exclusividade do Jack J3, mas outros carros aí populares só tem vidro elétrico dianteiro e o traseiro é na, na manivelinha. Mas não há de ser nada, você pode abrir ali a manivelinha ali, os dois dedos e vida que segue. Então, a ah, sobre o ar-condicionado, eu ando com ele desligado quando o passageiro. Entra no meu carro. Ah, boa tarde, bom dia, tal, tal, tal. Ali, depois de um minuto de viagem, eu pergunto: ah, tá, tá agradável para você o clima? Você prefere que eu ligue o ar-condicionado? Como é que tá aí pra você? Tá quente, tá frio? 99% das pessoas fala que está bom e não precisa ligar o ar-condicionado. Eu não ligo. Todos esses meses rodando, quase dois meses aí. Eu liguei o ar-condicionado para três ou quatro passageiros que falaram: Ah, se você puder ligar o ar-condicionado para mim, tudo bem. Beleza, ligamos o ar-condicionado. Ah, e teve um sábado que eu trabalhei durante o dia, estava muito quente, eu fiquei com o ar-condicionado o dia inteiro ligado e o meu carro fez a média de 9,5. Não valeu a pena sair naquele dia. Então, Piazada, é isso aí. Sobre o ar-condicionado, pergunte para o passageiro se agrada a ele ou não o ar-condicionado ligado. E. Continua a vida. Se ele falar que sim, que não. Ou oh, se você tiver com calor, ligue o ar-condicionado para você, independente do, do passageiro ou não. Trabalhe uh, confortável e agradavelmente. Beleza, pesada? É isso aí sobre o ar-condicionado. Liga ou não? Pergunta pro passageiro e ver qual que é a escolha dele. Valeu? Tudo de bom para vocês. Ah, sempre esqueço. está se gostando dos vídeos, dá o um like. Sem se alguma dúvida, deixa o um comentário. Uh, se quiser falar comigo, tem a minha página do Face, o link lá embaixo. Se uh, quiser ser motorista Uber. Tem o meu link aí embaixo. Se quiser ser entregador Uber Eats, tem o meu link aí embaixo, é o mesmo do Uber. Se quiser ser motorista da 99 Pop, tem o meu link aí embaixo. Beleza, pesada? Tudo de bom para vocês.